para montar essa árvore de Natal. Então eu vou mostrar como é que monta. Então vamos lá. Então deixa o like, se inscreve no canal e bora lá. A gente vai acender a árvore de pisca-pisca. 2, 3 e... Você gostou? Sim. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e tchau! Feliz Natal!